O governador de Minas, Romeu Zema, do Partido Novo, ele visitou o Vale do Aço na manhã desta sexta-feira. Na programação, Zema participou da entrega de títulos de regularização fundiária, que tem sido uma bandeira do governo na gestão Zema, né? O Marcos Lessa acompanhou de perto e vai detalhar pra gente aqui, por favor, Marcos. Pois é, Nico, eu mais o Rodney Ferreira estivemos hoje pela manhã na Escola Municipal Márcio Andrade Guerra, no bairro Veneza 2, aqui no município de Ipatinga, onde aconteceu a solenidade de entrega de títulos de regularização fundiária urbana, e essa iniciativa, né, que faz parte do REURB, que é o programa do governo do estado. O evento contou com a presença do governador de Minas, Romeu Zema, do secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico, Fernando Passalho, além de autoridades locais. Cerca de 15 mil famílias foram beneficiadas com a documentação para a regularização do imóvel. Depois de Ipatinga, Zema cumpre agora à tarde agenda em mais 3 municípios: Belo Oriente, NAC e Periquito. Em Belo Oriente, ele se reúne com gestores da empresa Cenibra, responsável, né, pela atuação em 50 municípios de Minas e também pela geração de emprego aqui no estado. Ele finaliza, né, o governador do estado, a sua agenda em NAC e também em Periquito, onde participa da inauguração de importantes obras em ambos municípios. Eu volto com você, Nico. Obrigado, Marcos. Marcos Lessa e Rodney Ferreira acompanhando aí a participação do governador aí no Vale do Aço. Obrigado, viu, Marcos?